Dilma Rousseff se tornou a primeira mulher reeleita presidente do Brasil. No primeiro turno, Dilma ficou em primeiro lugar com 41% dos votos. No segundo turno, a disputa foi acirrada. As pesquisas apontavam empate técnico da petista com Aécio Neves. Durante a campanha, Dilma foi alvo de ataques do Tucano. A candidata, que no primeiro ano de gestão demitiu 6 ministros acusados de corrupção, tentou, durante a eleição, desvincular o governo do escândalo de pagamento de propina na Petrobras, embora tenha admitido que houve desvio de dinheiro na estatal. A presidente também foi cobrada pelo fraco desempenho econômico do país. A média, no período de 2011 a 2014, está em torno de 1,5% ao ano. Quando conquistou o primeiro mandato, o produto interno bruto, a soma de tudo que é produzido na economia, foi de 7,5%. A petista venceu a eleição prometendo combater a corrupção, diminuir a inflação, universalizar a educação infantil, aumentar o número de escolas em tempo integral e expandir o programa Mais Médicos.